Só que existe um problema que é quando ocorre conflitos entre critérios. Se ocorrer um conflito entre critérios, como eu, jovem jurista, vou saber qual critério que deve prevalecer? De um modo geral, o critério mais importante do ordenamento jurídico é o critério hierárquico. E é ele que vai prevalecer sempre quando ele estiver no jogo. Então, conflito entre uma norma que é anterior mais superior e uma norma que é posterior mais inferior, quem prevalece? Critério hierárquico. Por quê? Porque no momento em que se fizéssemos com que o critério cronológico prevalecesse, aconteceria uma bagunça no ordenamento jurídico. Desestruturaríamos o ordenamento jurídico. Não poderíamos falar nem de controle de constitucionalidade. Porque se eu posso, com a lei posterior, revogar uma disposição da Constituição, a Constituição não vale de nada. É claro que eu posso modificar em alguns aspectos a Constituição, mas esse processo, vocês sabem, é o processo mais dificultoso, que é conhecido como emenda ou reforma à Constituição. Mas entre o critério hierárquico e o critério cronológico, vai prevalecer o critério hierárquico. Por exemplo, no conflito que eu citei entre o artigo 41, que diz que o estágio probatório é de 3 anos na Constituição, e o artigo da Lei 8.112, que diz que o estágio probatório é de 2 anos, veja que há um conflito entre critérios. Porque a Constituição é de 88 e é superior, e a Lei 8.112 é de 90. E é posterior, só que inferior à Constituição. Então eu tenho uma norma, a Constituição, que é anterior e superior, e eu tenho uma outra norma, a Lei 8.112, que é inferior, só que posterior. O que é que prevalece aí? O critério hierárquico. Então, entre o critério hierárquico e o da especialidade, o conflito entre uma norma superior geral e uma norma inferior especial, e aí prepondera mais uma vez o critério hierárquico pela dinâmica que eu já citei para vocês, porque desestruturaríamos todo o ordenamento jurídico. E agora a grande questão é saber o que prevalece o critério quando há um conflito entre o critério da especialidade e há um conflito entre o critério cronológico, ou seja, uma norma anterior especial e uma norma posterior geral. Aí prevalece o critério da especialidade. A justificativa é que devemos prevalecer a norma, fazer prevalecer a norma que tratou de determinado assunto de forma mais detalhada, em detrimento de outra que só traçou os aspectos gerais. Então, são esses os critérios de resolução de antinomias. A antinomia ocorre quando há uma contradição entre normas jurídicas e traçamos três critérios para resolver essas contradições: o critério hierárquico, o critério cronológico e o critério da especialidade. E no caso dos conflitos entre critérios, chamados de antinomias de segundo grau, o critério hierárquico prevalece sempre, e no conflito entre o critério da especialidade e o cronológico, é o da especialidade que prevalece. Espero que vocês tenham gostado dessa aula, que esse conteúdo tenha sido proveitoso com os exemplos concretos que eu trouxe para vocês. A gente se vê num próximo encontro. Tchau!